Meu Deus! Tapete desenhado, personalizado, cada cor escolhida para vocês. Ah! Não, gente, ficou maravilhoso, né? Oh, Sarita desenhou, um couro? Ficou maravilhoso, ficou muito parecido com o couro bastante. E a textura mais gostosa que o couro, na verdade, né? Mais confortável ainda. Sarita que desenhou, que especificou cor, e a Castelo que executou, que a gente Sim. sonha, é. A gente né, desenha, a Sarita, gente, eu cria... sonho e precisa de vocês. E executa com eles. Uma parceria maravilhosa, sério. Ficou incrível, gente. Bom, então vamos lá. E agora? Vamos colocar. O que, que eu queria colocar é esse bico aqui, que ele é mais salientado, na moliçosa, na poltrona. Vocês me ajudam a virar ele? Ai, que por sinal, gente. O que, que é essa moliçosa? Não. Foi uma mudança, né? Chegou, ela era lá pra baixo, pro estúdio. Ó, era pro estúdio. Era pro estúdio. Mas aí o pessoal da Castelo chegou com ela. E falou, eu na hora falei assim, não, vai pondo aqui, aqui. Aí eu não aguentei, né, gente? Tem que ficar em evidência aqui na sala, né? Quando nós tiramos e pusemos aqui, o Guilherme olhou. Ela é uma das estrelas mesmo, gente. Gente, é a estrela, vedete da coisa. Maravilhosa. Maravilhoso. Bom, vamos lá, gente. Então, eu acho que... Vamos nos dividir, né? Porque nós estamos nós três juntas e eu vou pra ponta de lá. Tá. Então, esse aqui, eu queria pôr ele mais conectado com o sofá, mas mais pra frente aqui e não necessariamente inteiro no tapete. Tá. Você me ajuda? Ajudo. Eu acho que a gente pode virar até um pouquinho mais. Isso. Então. Aí. É assim. Porque essa passagem aqui, ó, livre. Agora vamos pôr essas poltronas. Maibi, essa aqui, eu bati o olho lá na loja. Não, falei, ela é maravilhosa. No primeiro dia, antes da gente especificar tudo, falei, já separa. Ela é linda. E esse banco? Não, esse banco eu sou apaixonada. Esse banco. Então, coloca ele encaixado aí. Eu coloquei ele aqui, só que, olha aqui, isso aqui. É, porque dá pra deixar um aqui como apoio pro pé e o outro aqui encaixado na mesinha. Não, eu amei esse banco. Ele é assinado, né? Ele é assinado. Nossa, eu amei. Ele tem uma ergonomia que também, na hora que a gente senta, a gente acha que ele é super confortável. Vamos por essas aqui. Pesado, a gente põe aqui. Também tá num buclê, conversando com o sofá. E ela é giratória. Ótimo. Tem que fazer academia pra trabalhar de decoradora, né, Maibi? Olha, você faz, né? A própria profissão de academia. Musculação. Não, mas eu faço uma musculação pra dar uma fortalecida. Localizado. Senão aqui, não aguenta, ó. Né? Não, eu falo delas serem giratórias. Quando eu vou fazer montagem assim, eu chego em casa, parece que eu fiz mudança. Não. E ó, força no abdômen, hein? Pra não sobrecarregar as costas. Essa também, é a dica. Você é igual eu, você gosta de pôr a mão na massa. Olha, o projeto é bom, mas nada como estar em loco, né? Faz toda a diferença, é a melhor experiência que tem. Essa mesa de centro também... Ela fez toda a diferença. A sacada da base, né, que tá em formato... Tá no mesmo formato, mas em direções diferentes. Olha o destaque. Ficou lindo. E acompanhou também as curvas do tapete. Eu amei. E a outra que é redonda, né? Não, olha isso aqui, Maibi. Vem cá pra você ver. Ficou maravilhoso. A curvatura da mesa, as curvaturas do tapete, a curvatura do sofá, das mesas de centro, as mesas de apoio, o buclê. A textura, né? A sobreposição de cores do tapete. E essas curvas contrastaram tudo com as linhas retas da estrutura, né? Então quebrou a linha reta. Lindo. Aberta assim mesmo. Linda, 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 linda. Esse banco também, com corte a laser, também deu mais movimento ainda pra sala e o vazado dele deu mais leveza, né? Eu amei esse banco. Desde a primeira vez. Lindo. Maibi, essa poltrona, gente, ela é chique. Além dela ser chique, ela é despojada, descolada, confortável, imponente. Olha isso. Não, e a escolha desse couro caramelo, que é o lapaz... Casou muito com o tom das madeiras, com o tom do tapete. Não, o Guilherme, ele chegou e falou, não, eu quero essa poltrona na sala. Porque ela era do estúdio. Ela era do estúdio, de lá de baixo, mas ela é tão bonita pra ficar escondida, né? Eu vou querer uma pra minha casa. Quais são as opções de cores? Ó, dá pra encomendar esse couro caramelo, que é o lapaz, o couro preto, o couro Fendi, né, que é um creminho mais claro, e também o café, que é o marrom mais escuro. Eu acho que ou caramelo ou Fendi. Ah, o Fendi também fica maravilhoso. O Fendi dá um contraste menor com a linha, né? Porque aqui a linha é branca, então fica algo mais uniforme, mais homogêneo. Mas ele é um Fendi pro verde ou um Fendi pro off? Não, o Fendi pro off. Tá. É um Fendi pro off. É. Talvez eu vá no caramelo por conta das crianças. Não tem erro. E o caramelo é muito fácil de combinar. É, eu amei. E eu vou te falar que eu também quero pedir uma pra pôr na loja, viu? Porque olha... E a gente pediu, eu achei muito interessante que assim, a gente pediu tudo por catálogo. É. E graças a Deus, tudo que pediu, eles amaram. Foram escolhas certíssimas. É que essa poltrona eu também já tinha sentado nela em eventos, em outras feiras que eu tinha participado. Sim. E ela é assinada, né? Teve algumas coisas que a gente tinha lá, tipo sofá, o sofá, a gente sentou, a mesa, as mesas de apoio. Vamos então colocar essa mesinha de apoio. Aqui, do lado do sofá. A gente chama a Lelinha pra ela ver pronto. Não, ela vai ficar apaixonada, tenho certeza. Gente, olha aqui. O dia que chegou, o Guilherme até pegou um livro dele e colocou aqui. Eu achei o máximo. Não, e essa mesinha também, se eles cansarem de deixar aqui do lado dessa poltrona, dá pra trocar por aquela mesinha, né? Sim, isso é muito bacana, né? Consegue ter essa rotatividade das mesinhas de apoio em qualquer lugar. É. Vamos lá chamar a Lelinha? Vamos lá. Pra ver isso aqui? Lelinha, olha isso aqui. Gente. Não, fala sério. Olha que maravilhoso. Olha a sua sala, olha a sua casa, olha os móveis. Não, ficou de revista, de cinema. Ficou uma casa pra usar mesmo. Não ficou uma casa só linda, ficou funcional, ficou confortável, ficou descolada, ficou a sua cara, a cara do Guilherme. Ficou lindo, Lelinha. Gente. Eu, assim, quero te ouvir, né? Mas fiquei feliz demais com o resultado. Nossa, eu também. Demais, demais. Gente, meu Deus. Olha, eu fiquei muito assim, falava, ai gente, mas vou comprar sem ver, porque esse aqui não tinha esse não tinha. E a Maibi separou, mandou, você escolheu. Fizemos no 3D e no Budweiser. Mas eu sou muito de ver. Gente, eu vou te assim, confessar. Me surpreendeu. Não, maravilhoso. Porque ele é muito mais bonito do que eu imaginava. E eu já tinha visto essa peça pessoalmente, eu já tinha visto sentada nessa peça também. Então a gente já tem essa propriedade, esse conhecimento, não é só o teórico, tem a prática também. Mas a prática aqui, de fato, gente, tudo casou, tudo conversou, tudo linkou. E esse sofá, né? Maravilhoso. Porque na loja era um buclê mais fechado e mais clarinho, né? Quando a Sarita pegou esse tecido, eu falei, ai meu Deus, será? Não, ainda bem, ainda bem. Deu uma textura, né? Deu uma conchego mais, né? Deu, foi muito legal. Foi. Bom, você sabe que eu fui lá na loja, sabendo, e peguei mais uma. Deu uma causada lá, né? Tá certo, a Sarita falou pro porque é sempre assim, a gente faz a base. Na hora da montagem, Lelinha, pega a mesa lateral, aquela luminária que a gente tinha escolhido. Maravilhosa. Né? Até mesmo usamos nos quartos dos filhos. Ah, depois nós vamos lá. E aquele criado, aquela mesinha de cabeceira, gente. Bom, mas maravilhoso, nós vamos pros quartos pra ver que tem muita coisa, mas eu queria dizer pra vocês, gente. E a surpresa que vocês fizeram? Lelinha, sai daqui! Sai da sala! É gostoso assim, né? É gostoso. Eu gosto de entregar pronto. Montadinho, é a melhor coisa que tem. E superou as expectativas, né? Sem palavras. As expectativas estavam altas, mas a gente conseguiu superar, né? Parabéns pra todo mundo, assim, porque o trabalho foi... Né? Cada um faz uma parte sem a loja, a gente não sai do lugar. Sem o profissional também, né? Sem a cliente, no caso você, cliente maravilhosa. É um trabalho em conjunto. E para compor com tudo isso, com verde, as cadeiras, não, gente. Essa cadeira sempre foi apaixonada, ela é assinada pelo Alexandre Casper. E aí a Saritinha quis ousar colocar esse couro verde que tá super em alta. Eu vi ela na loja, em cheio. Já amei. Aí eu falei, vamos fazer no couro verde? O Guilherme ficou meio assim, couro verde? Aí eu mostrei algumas coisas pra ele. E na loja tinha uma poltrona couro verde, lembra? É. Aí ele falou, ah, tá bom. Aí chegou aqui, ele falou, nossa, ficou mais bonito do que eu esperava. É tão legal, né? É tão legal ver ele com essa coisa. Ficou maravilhoso, maravilhoso. E mais uma escolha certeira. Super confortável. Ela é maravilhosa. Porque tem isso, não basta ser bonito, né? Ela tem uma curvatura perfeita, tanto no assento quanto no encosto, né? E isso dá um aconchego, dá um conforto maior. Sim. Ela é toda de madeira maciça, ela aguenta até 150 quilos, Lelinha. Tanto a com braço quanto a sem braço. Mas eu não vou engordar pra testar. Não precisa. Linda! Vamos pro próximo ambiente? Vamos, bora. Veja a hora de ver você trabalhando aqui no seu estúdio. Nem eu, Sarita. O Matheus já tá limpando ali. Oi, Matheus. Tudo bom? Tudo bom. Tudo de vocês? Tudo jóia. Ó, já tá? E o Matheus é caprichoso, hein? Não, muito. E como é importante essa limpeza pós-obra, né, Lelinha? É, mas você sabe que eu vou te dar só um parênteses. Mas sem querer te interromper, Sarita, eu tinha muito receio dessa questão aí da limpeza pós-obra. É, dá medo, né? Muito. Eu via coisas absurdas acontecerem. Eu já tive problemas sérios. Você teve já? Porque eu já vi coisas, Sarita, inclusive aqui no condomínio, uma empresa manchou o porcelanato inteirinho da casa. Eu já tive problema sim, Lelinha. Aí a empresa falou, ah, não, a gente ressarce, a gente paga. Mas, gente, você imagina o transtorno de uma pessoa... Gente, a limpeza é a hora que você tá pra mudar. Se você tem que trocar o piso da casa inteiro, quer dizer... Então você imagina na hora que você tá mudando, você fazer isso. E o Matheus... o Guilherme falou, não, a gente precisa de alguém, a casa é muito grande, tem que ter essa limpeza. Ai, Guilherme, você sabe, não sei se você sabe dessa história, Matheus, mas eu fiquei muito receosa. Eu falava, ai, mas eu acho melhor não, porque uma casa que a gente fez com tanto esmero, com tanto cuidado... Aí conheci o Matheus. Guilherme teve uma indicação do Matheus. E ele, Sarita, realmente cuida de tudo pessoalmente. Pessoalmente, eu tô encantada, Matheus. Você, ele cuida de tudo pessoalmente. Sim. Eu vejo que os produtos que você usa, ele próprio, agora eu fico pegando dica com ele. Não, Lelinha, não pode usar esse produto, não pode usar aquele, esse mancha, esse não mancha. Porque isso é importante, né? Sim. E você sabe que o melhor é o contato direto com o cliente. Por quê? Você sabe o que o cliente quer, o que o cliente precisa. Tem cliente que às vezes liga e fala, ó, que produto que eu uso? Ah, usa tal produto. Não vai manchar? Não, não vai manchar. Você me dá certeza? Sim, certeza. Por quê? Porque já faz tempo que eu trabalho com isso, então você vai pegando experiência. Sim. Agora tem o pessoal também que, tipo, ah, hoje eu montei uma firma, hoje eu vou começar a trabalhar, não conhece e vai e estraga. Às vezes, pra que estragar uma coisa que a pessoa teve tanto esmero, tanto carinho pra poder montar e de repente... É verdade. Mas e tem o produto certo, né? Tem o pano certo, o tecido, a esponja. Tem um jeito, tem que usar a espátula. Por exemplo, esse piso de madeira aqui, Eu vi ele limpando ali a escada, tirando com a espátula, com cuidado, o restinho de cola, porque toda obra tem. Tem. Né? Essa pedra, essa parede de pedra, jogou a VAP antes. Isso tudo é importante. Ele, você vê, o cuidado, eu acho tão legal, Matheus. É verdade, é importante a gente falar. É importante. Ele vem nessas esquadrias, gente, ele pega coisa... É um complemento. É um complemento. E não adianta, né? Porque a gente, na hora que a gente acaba saindo da obra... Tem realmente uma sujeira, que é uma sujeira que não adianta vir com uma pessoa que limpa em casa, uma faxineira, ou a própria secretária de casa. Tem que ser especializado. Tem que ser especializado, tem que ser. Eu tô até depois de falar que você devia montar um curso, viu? As meninas, você devia montar um curso, por exemplo. Futuramente, né? É, porque, gente, existe uma desinformação. Existe. Você veja uma coisa, eu acabei de perguntar agora há pouco pro Matheus sobre o multiuso. Ele falou, não usa. É. E o pessoal usa até. É. E amarela, né? Que amarela, você também falou, também né, falei, eu não compro em casa. Acaba com qualquer coisa. Eu acho que o melhor é você comprar tudo que for neutro. Porque o produto multiuso, ele tem muita coisa nele. E aquilo ali, de repente, serve para uma pedra, mas não serve para um vidro. Serve para um vidro, mas não serve para uma bancada. Então... Sim. Sempre usar coisas neutras. Sim. Principalmente alguma coisa com detergente. Ah, vou limpar um piso, uma bancada. Sempre detergente neutro ou detergente de coco, que é uma coisa que não estraga. Ai, que legal. Legal. Ó, pode já pegar o contato, porque a Sarita tá fazendo uma casa linda. Vou pegar o contato e vou indicar para os clientes e vão usar o serviço dele. E ele tem um esquema de agenda que isso também é muito legal, viu, Matheus? Que você sabe que você conta com ele. Sim. Né? Ele falava assim, quinta-feira não vou, mas sexta eu vou. É isso. Pronto, aí. Sexta-feira ele fala o que vai, né? É isso. Tem que ter palavra. É isso aí. E a gente já pode montar esse estúdio, nós estamos doentes. Nossa, eu tô coçando já. Já pode montar e já vim até sentar e gravar. É isso aí, Matheus, obrigada, viu? Obrigada, Matheus. Obrigado. Tá joia? Até. Um ambiente maravilhoso, um dos que eu mais gosto na casa, que é o estúdio. Aqui onde eu estou sentado, vocês, de agora por diante, vão participar muito desse ambiente, que aqui a Lelinha vai gravar, vai dar seus depoimentos, vai produzir. Nada melhor que uma boa finalização. Madeira no chão, tapete chegando, olha a tonalidade, que delícia dos móveis! E a gente não pode esquecer do paisagismo, da iluminação natural. Ah, e brindando esse verde, essa iluminação, nós temos a terracota da Delfávero, que tanto a gente procurou, escolheu, debateu, e ela está aí. Bom, um pouquinho do que está acontecendo. Logo mais, vocês vão conhecer o ambiente por completo. Olha que delícia! Oi, Guilherme. Budweiser. Oh, Bud, está assistindo. Tudo bom, Guilherme? Tudo bem, você? Bom dia, graças a Deus. Você está sozinho hoje aqui? Então, já cheguei, tô organizando. Que bom que você chegou. Tô precisando de ajuda. Mas já. Vamos fazer uma surpresa para a Lelinha, então? Vamos. Deixar tudo pronto? Vamos já deixar tudo pronto. Aí eu queria testar com você o home. E, Guilherme, nós estamos aproveitando a mesa da Lelinha. Eu vi que vocês já entregaram o vidro. É, exatamente. A base, onde está? A base está reformando, está pintando. Já mandou pintura. Já está na pintura. Eu passei a cor. Vamos colocar, então, essa... A cor é a mesma lá do bloco. Isso, no fosco. Você aguenta aí? Aguento. Vamos lá. Aqui a gente põe a mão na massa. É, tá certo. Vamos colocar ali. É para dentro do tapete, para fora? Metade para dentro, metade para fora. Tá certo essa luzinha aí? Essa tomada aqui também, a gente foi assertivo nela. Isso. Você gostou do tapete, Guilherme? Adorei. Adorei esse azul aqui. Esse banquinho também vem para cá? Esse é no centro. Então pega aí, ó. Ai. Vou colocar ele aqui. É um pouquinho pesado, tá, né? Tá bom assim? É, esse é um banquinho multiuso. Uhum. Ele pode usar... É, você pode andar com tanto ele. Tanto quanto puff, ele pode servir de apoio aqui, ó. Uhum. Esse mobiliário da cadeirode é muito legal, né? Bacana, né? Muito. Essa aqui que tá boa pra leitura, ó. Essa é de leitura. Nós vamos colocar a mesinha aí também. Ah, vai uma mesinha aqui? É, vamos colocar umas whisky, mesinhas. Né? Pra colocar o apoio, né? Legal. Agora, Guilherme, aqui, esse quadro da Lelinha, eu queria aproveitar. A gente trouxe ele lá da casa de vocês, uhum, né? Uma pintura do Willy. Eu queria colocar ele aqui, ó. Mais ou menos uns 20 centímetros. Aqui? Do móvel, isso. Um palmo aberto. Posso colocar nesse ponto aí que você está marcando? Pode colocar. E aí a gente vai... Eu quero justamente colocar ele assim, ó. Tá. Nessa parte aqui, ó, descentralizado. Você quer colocar agora? Podemos colocar. Tem um menino da Casa Primor, ele vem e peça ele botar um parafusinho aqui agora. Vamos colocar. Vamos? Deixa eu mais lá. E aí a mesa aqui, né? É, a mesa, aquele tampo lá, né? Aquele tampo aqui. Uhum. Depois a gente vai usar a poltrona dela do lado de cá. Certo. E esse gaveteiro é um gaveteiro que eu quero aproveitar aqui também, que é um que vocês já tinham lá na casa. É da Florencia também. Não, ele é lindo. E ele já tem as HDs dela, tudo. E outra coisa, ele pode ficar debaixo da mesa, né? Ou não? Da escada. Então, ele tem rodízio. Da escada, né? Ele tem rodízio. A gente pode usar ele é um multiuso. Ele pode ficar ali embaixo. Aí depois a gente vai usar até um outro gaveteiro que ela tem para pôr embaixo da mesa, que ele é mais compacto. Uhum. Tá. Guilherme, eu queria que ela já chegasse e visse tudo pronto, uhum, né? Então, de repente, a gente poderia fazer uma surpresa para ela. A automação já instalou, o sofá chegou, isso, mobiliário cadeirode. Falta só a pintura do tampo da mesa com a cadeira dela. Do pé da mesa. Do pé da mesa e a cadeira. Uhum. E falta a entrega da adega. Tem previsão? Tem previsão. Até terça-feira o pessoal já vem instalar o garrafeiro que estava pintando. Ótimo. E o restante já está aqui, está guardado aqui dentro. Excelente. Que é o quadro e as portas. Ótimo. E só não colocou porque tem que pôr o garrafeiro primeiro, porque senão depois ele não entra, entendeu? Ótimo. Mas então, quarta-feira da semana que vem está pronto. A iluminação também já... A iluminação é o seguinte, o quadro das portas, ele tem um LED, ele vai vir com um LED. Uhum. Eu combinei com o Mauro dele ligar esse LED, e se a gente gostar, a gente deixa, se a gente não gostar, a gente desativa e faz a superior que você falou. Tá, ótimo. Que aí passa um LED superior que ilumina toda a adega de cima para baixo, né? Perfeito. E depois eu vou ver com a Maibi, também da Castelo, porque eu queria colocar uma mesinha de centro. Aqui? É, porque esse sofá, aqui ele já tá todo aberto, uhum, tá? Eu pensei da gente trabalhar, porque aqui tem um espaço, de gente trabalhar uma mesinha de centro aqui. Pra pôr pipoca? Pra pôr pipoca, apoio, pra colocar um livro... Uhum. Né, para uma mesinha de centro de apoio, porque aqui a gente tem espaço. Acho que fica bom. Né? Você quer ver o home funcionando? Vamos ligar? Vamos. Ai, é a melhor parte, né? Vou tentar ligar, né? Primeira vez. A hora que vai usar, é muito bom usufruir, né, dessas tecnologias. Olha lá, Sarita, quem tá lá? Ai, Guilherme, adorei. Gente do céu. Olha o Magia da Obra aí. O Magia da Obra na casa. Viu? Que show! É inacreditável, né, que aquele buracão virou isso aqui, hein? Ficou muito bom, hein? Automação impecável. Impecável. Marcenaria. É. Você viu que essas caixas aqui tem essa telinha que, se você quiser tirar, ela é magnética. Que é linda também, branquinha, né? Pode usar no branco ou... O cinza também combinou, então a gente de vez em quando usa cinza, de vez em quando usa branca. Igual mudar de roupa. É, quando a visita voltar, a gente tira e muda pra... E, Guilherme, aqui, olha que interessante, a gente não precisa de... Porque como a gente fez embaixo, né, o projeto do André foi muito inteligente, Aqui não bate incidência solar direta. Pois é. E tem iluminação natural. Dá pra usar de dia, não dá? Exatamente. Porque você não perde essa gramura aqui. Se a gente colocar a cortina ali, vai tirar... Eu também acho. Aí, assim, se vocês sentirem essa necessidade, porque se for assistir filme mais durante o dia, de repente a gente pode estudar um blackout, mas tá tão lindo ali, né? É, eu também acho que devia deixar. Guilherme, e o resultado, assim, da pedra... Aqui deu um aconchego, né? Eu gosto demais da pedra. E consegui jogá-la dentro da adega, né? Dentro da adega. Isso aí foi a arte sua, né? Foi a arte minha. Mas nós conseguimos. Você me perguntou, eu falei, ai, Guilherme, eu queria a pedra dentro da adega. Pois é. Só que aí teve que fazer um jogo. É que o Mauro me autorizou. Da... É, o Mauro me autorizou a parafusar um cimentício na placa dele isolante, né? É, então, por conta da refrigeração, né? Exatamente. E aí a gente conseguiu, você conseguiu, esse método é seu, de conseguir fazer com que a gente fizesse a pedra sem perder a eficiência da refrigeração. Acho que ficou bem bom, né? Ficou muito lindo, né? Eu gostei muito. A marcenaria também. Aqui a gente fez essa parte toda vazada, né? Pra usar os equipamentos que precisam de sair nessa parte aqui a gente precisa de vazão, né, para saída de ar, para não esquentar. Então integrou tudo aqui. Essa pedra com a marcenaria também, eu gostei muito do resultado. É muito aconchegante. E eu acho que de alguma forma a gente acertou também na acústica, porque essas madeiras e pedras e tal acaba dando uma acústica gostosa, né? Com certeza. Tem também as caixinhas embutidas no sofá, você viu? É, sim, elas que dão um surround do cinema, né? Na automação, só quando você experimenta que você fala, não, realmente a tecnologia dentro das residências, assim, trouxe esse conforto, né? É um cinema dentro de casa. Cinema. É um cinema. Tela de 110 polegadas, olha isso. Linda. Muito legal, né? Ai, muito bom. Dá para assistir o Magia aqui com muito conforto. Verdade. E o paisagismo ali, aquela cerâmica trouxe um pouquinho da casa anterior de vocês para cá. Verdade, verdade. Né? É. Aquela coisa do terracota, o desenho. Trouxe um pedacinho da Itália. Trouxe um pedacinho da Itália. Aqui eu usei também um lenço de Firenze, de Firenze. Da Lelinha. Legal. Essas mantas, tudo, eu quero organizar com cesto, tudo isso aí. Depois desses detalhes eu quero vir para finalizar. Mas assim, a base, eu já queria fazer uma surpresa para a Lelinha. Aqui praticamente a base só falta a adega e a mesa. A adega, a mesa, né? Aí a gente vai pendurar aquelas prateleiras, o quadro. E depois eu quero pegar um pouquinho dos objetos que vocês têm para a gente poder distribuir nos ambientes da casa. Tá joia. E a mesa da Castelo. Qual mesa da Castelo? A mesa, eu quero colocar uma mesinha de centro aqui. A mesinha que você disse aqui. E de apoio lá. Tá bom. E aí esses detalhes depois a gente... São mais fáceis, né? Beleza. Guilherme, e aí, você acha que a Lelinha vai gostar? A Dona Onça? Ah, acho que vai, né? Não tem jeito de não gostar, né?